Frio é pouco. Frio na espinha para quem trabalha lá em prol do Brasil. Por meses congelantes, esses homens vão colaborar com o trabalho de pesquisadores brasileiros na Antártica. Calor? O calor vem do avião. Calor que vai além do clima. Estamos fazendo 25 anos que o Brasil chega até a Antártica de navio, de voos, mas se é bodas de prata, eu quero dar a medalha de ouro para o piloto e toda a sua equipe, porque realmente foi um pouso tranquilo, apesar da diversidade do clima, mas tudo aqui para a gente também é surpreendente. É surpreendente descobrir quanto é difícil sim viver nessa região, mas que os brasileiros enfrentaram com tanta coragem, com tanta disposição, enfrentando esse grande desafio, que nesses 25 anos estão fazendo história. Então aqui eu quero parabenizar a Marinha, a Aeronáutica, todos que se somaram, os pesquisadores que aqui vieram, porque realmente eu estou a cada instante me surpreendendo com tanto que foi construído muito pela dedicação, pelo amor à pátria. Quando pousa ou sobrevoa com alimentos, a FAB é o próprio calor do Brasil. Este calor começou há 25 anos, em 83, no primeiro pouso em apoio à missão da Marinha que coordena a Estação Brasileira na Antártica. Desde lá, foram mais de 600 pousos e decolagens, e nenhum pouso lá é uma missão simples. Nessa missão tão importante para o país, e pousando pela primeira vez no inverno, na pista completamente gelada, onde as condições adversas, o vento cruzado, o teto baixo, dificultam bastante a operação. Mas o Esquadrão Gordo, sempre com bastante profissionalismo, segurança, executa essa missão tão importante. É o calor no solo frio. Antes de pousar, vamos voltar um pouco nesse percurso. Voltemos ao calor do Rio de Janeiro, onde tudo começa. Senhoras e senhores, bom dia. Com muito prazer que eu recebo para mais essa missão do Programa Antártico Brasileiro e a nossa parte que nos cabe o apoio aéreo à missão. Aqui há um frio na barriga de quem vai passar meses longe da família. O clima é de saudade. É uma honra para mim, particularmente já tenho perseguido esse objetivo há bastante tempo. Entendeu? Eu sei que é um sacrificante, né? Eu deixo uma família aqui, mas é necessário. Muito orgulho. Ele lutou muito para isso e ele conseguiu, graças a Deus. O avião vai para Pelotas. É preciso se equipar para o frio. Depois, o rumo é o Chile. Em Punta Arenas, tudo é ajustado e só então partimos para o polo.
O Brasil pousa na Estação Antártica Chilena Comandante Eduardo Frei, que funciona como base de apoio. Não é possível pousar na Estação Brasileira, que fica numa enseada cercada de montanhas. É preciso cumprir uma parte do caminho de helicóptero para chegar lá. Mas mesmo sem pousar lá, a comida e o remédio chegam, às vezes da maneira mais difícil. De onde vem o calor para o coração de quem está lá? O lançamento de carga é uma das coisas mais interessantes que a gente pode ter aqui. Realmente é um trabalho de equipe muito grande entre a Força Aérea Brasileira e a Marinha do Brasil, depois o grupo base, aqui embaixo na recepção dessas cargas, de um trabalho muito profissional que vocês exercem, nos traz uma alegria muito grande. Primeiro, a interação que nós temos com vocês. E em segundo lugar, está chegando um alimento fresco, uma alface, uma laranja, um alho, que é um simples tempero que dá uma felicidade muito grande para a tripulação, para todos que aqui vivem, para continuar conduzindo esse trabalho. Aqui, o GB, o grupo base, se torna a nossa família aqui. Calor de tanto tempo. Estamos sobrevoando a base de incêndio. Tenho um pouco de paciência, por favor. Muito obrigado. Calor de quem cumpre sua missão. A missão nossa foi cumprida e muito bem cumprida. Essa missão é uma missão que traz muito orgulho para o primeiro do primeiro, por todos esses pontos diferenciais que vocês viram nesses dias aqui e que hoje nós estamos concluindo. Então é com muito orgulho que eu pertenço a esse esquadrão e que eu comando esse esquadrão e eu me sinto envaidecido por participar com todas essas pessoas nessa apoio ao Programa Antártico Brasileiro, elevando o nome do Brasil e da Força Aérea Brasileira. Acredito como foi para mim, para um tenente hoje que está vendo essa matéria, eu acho que vale muito a pena. Eu acho que a gente tem que se motivar, a carreira militar é cheia de obstáculos, a nossa do aviador mais ainda, mas se eu tivesse que voltar atrás, eu faria tudo da mesma maneira para poder estar hoje realizando esse sonho operacional. O gelo não impede essas asas de irem longe. Elas trazem de volta quem estava longe. Agradeço o privilégio de ter estido a bordo. Foi um prazer muito grande trazê-los de volta, sãos e salvos. E esperamos que os senhores encontrem todos os seus gozando de saúde, muita saudade. Eu vou me despedir dos senhores ao pé da escada. Só eu peço nada de grandes abraços nem beijos, porque as suas esposas estão esperando e quem vai apanhar sou eu. Abraços. Isso é calor. Tudo graças ao Hércules. Grande, forte e à prova de frio. Graças também aos homens que treinam tanto para utilizá-lo. Aliás, uma missão assim é só calor.